Fala, Cláudio de Tranquilidade, olha aí, ó, mais um vídeo vagabundo aqui no canal, tá bom? Bom, como vocês estão vendo, tô tentando implementar aqui essa tecnologia do... Puta que pariu, eu fiquei preso nos fios, não é possível que eu fiz isso. A tecnologia. Eu tô tentando implementar a tecnologia do Chroma Key, que é uma coisa bem revolucionária aí que tá rolando, pra ver se alguma forma ajuda, né, a quantidade de produção de vídeos no canal. Tá dando pra ver que parece que tá bem mais fácil. O vídeo de hoje, o assunto é namoro, é o amor. Tá legal? O dia dos namorados tá chegando, no dia 12 de junho, eu acho. É importante que eu não esqueça esse dia, senão eu vou me fuder com a minha mulher. Hoje a gente vai falar disso, não exatamente pelo amor em si, entendeu? Pelo romance, pela paixão, pelos casais, isso meio que se foda. O importante é que eu vou fazer um show no dia 9 de junho, especial de dia dos namorados. É um show onde, depois do meu show de stand-up, eu vou tentar fazer um programa de namoro, onde eu tento descobrir ali almas gêmeas e juntar casais pra quem sabe naquela noite de sexta-feira possam fuder a madrugada toda. Tá legal? Então isso vai acontecer no Teatro Opus Frei Caneca no dia 9 de junho. Esteja presente. Os links estão no ingresso. Não. Os ingressos estão no link, na verdade. Tá rindo da minha cara, né, filha da puta? O que eu vou fazer aqui é simplesmente assistir vários trechos de programas de namoro na televisão em busca de admirar o romancismo e também em busca de roubar ideias pra poder fazer no meu show no dia 9. Então eu vou assistir aqui desde o Rodrigo Faro, Vai Dar Namoro, que é a versão moderna, até o Em Nome do Amor, tá legal? Que é o Topa Tudo por Dinheiro do Sexo, que ele fazia na época, que era um programa de namoro, porra, das antigas. Então você vê pessoas de outra geração tentando se pegar. Puxa, muito interessante. Fique ligado, se você quer namorar, se você quer achar uma paixão, pode mandar comentários aqui pra esse vídeo, tá legal? Manda e-mail na nossa produção, vamos se inscrever. Quem sabe você não consegue catucar essa noite. Lembrando que eu já fiz um programa de namoro, está no ar no canal do De Noite no SBT. Gente, olha só, ali o amor acontece. Brunão da Moto, um rapaz moreno, sensual e super misterioso, está em busca de uma paixão entre novinhas, mulheres de idade, gostosonas, princesinhas e uma velha muito tarada. Tô aqui, Bruninho. Ai, Bruninho gostoso. Ele vai ter que descobrir onde está o seu coração. Tá muito legal, vão assistir também o link que tá aqui nessa tela, tá legal? Vamos ver se é uma boa ideia pra fazer isso no palco, né? As pessoas que dão cantadas no Vai Dar Namoro. Você faz o quê nas horas vagas? Muito amor. Ai, maneiro, mas isso aqui não foi, né? Isso aqui foi a resposta do caralho, olha a cara desse maluco. Esse cara foi ligeiro, porque eu acho que isso aqui não era a parte das cantadas. Ela tava só tipo, quais são seus hobbies? O que, que você faz nas horas vagas? O cara olhou no olho dela e falou, muito amor. E lambeu. Mano, com certeza esse cara já tá tipo de pênis duro do lado do Rodrigo Faro, entendeu? Esperando uma presa bobear pra ele ir lá, mano. Catucar. Olha isso, ele ainda tá olhando fixamente pra ela, ainda tá com uma boquinha de quem quer seduzir, entendeu? Rodrigo Faro bastante constrangido do lado dele, vestido de garçom. Se você fosse gripe, aí, eu andaria pelado na chuva pra te pegar. Depois da tempestade... Valeu, velho! É muito fera isso aqui, sabe por quê? Isso é verdade. Essas frases que essas pessoas levam, com certeza não são elas que pensaram, entendeu? O roteirista do programa do Vai Dar Namoro deve ser isso. Ele fica pesquisando boas cantadas, coletando boas cantadas e ele junta com o elenco do Vai Dar Namoro, que são pessoas jovens, descompromissadas e sem nenhuma vergonha na cara. E mais importante, enlouquecidas para aparecer na televisão. O que elas querem é ter sua cara estampada na TV, mesmo que seja passando uma puta vergonha. Junta a fome com a vontade de comer, entendeu? Tem a cantada dos roteiristas com a vontade de aparecer dessas pessoas. Aí junta os dois, fica interessante porque elas não sabem exatamente como falar aquela cantada, qual é o tom certo, entendeu? Então elas falam de qualquer jeito. E isso deixa a cantada melhor do que se ela fosse falada no tom certo. Olha essa mina. Pode falar que ela é tipo a Geise Arruda que não ficou famosa? Será que é certo falar isso? Se você fala, fosse gripe, eu andaria pelado na chuva pra te pegar. Depois da tempestade... Cara, muito foda, essa frase é muito boa. A mina fala sem nenhum tesão. Se eu fosse gripe, eu andaria pelada na chuva pra te pegar. É, depois da tempestade, ela tá mais lembrando uma sequência de palavras. Ela não acabou de perceber o que que ela disse. Você não ficaria com ela? Marco, você faz aula de canto? Essa é boa. Não. Então vamos ali no canto que te dou uma aula. Essa mandou bem, ó. Ela pegou a frase que o roteirista deu e entregou direitinho. Esperou a deixa, deu o punch, entendeu? Você faz aula de canto? Não. Então vamos pro cantor te dar aula. Esse aqui é o melhor, esse cara é o melhor. Diga, Alex, qual é a sua pergunta? É, você é mimada? Essa é a melhor.
Essa é clássica. Sim. Me apaixonei. Simplesmente não tem cantada nenhuma. Você me manda assim. Me apaixonei. Cara, esse cara é o mais maneiro porque ele é, tipo, muito forte. Ele tá todo arrumado, ele tá todo certinho, mas de algum jeito ele é feião, estranho. Não sei se é certo falar isso, mas ele é tipo o anão Toquinho se tivesse crescido e fosse hétero, entendeu? Ele é o anão Toquinho do multiverso hétero grande, porra. Caralho, isso é muito maneiro. O planeta, ele assim, ele tá todo interligado, os mistérios são muito maiores do que a gente pode imaginar. Mas saber, descobrir que existe realmente a versão do anão Toquinho, que não tem nanismo e nem... que não tem essa opção sexual de mamar, eu não sei qual é o termo certo. Mas imagina, existe essa pessoa, entendeu? E as duas estão na Record. Caralho, é muito legal, mano. O planeta realmente, o universo, e galera, é muito bom. Qual é a sua pergunta? Você é mimada? É mimada? Sim. Sim. Me apaixonei. Me apaixonei, tira o microfone. Era isso mesmo. Eu tô reagindo aqui aos memes mais clássicos do Vai Dar Namoro, tá? Eu já acho que é uma boa ideia fazer isso lá no dia 9, tá? Então se você quer pegar alguém, ou se você sabe uma lista de cantadas, me manda, que eu vou usar lá com as pessoas que quiserem falar. Manda aqui no comentário cantadas que não pode ficar de fora. Demorei muito pra te encontrar. É quando o cara canta, é maneiro, mano. Topete, calvície chegando. Maneiraço, esse cara aqui não tem vergonha de nada. Pelo menos botaram uma batida. Era bom ele sem batida mesmo. Legal demais, ótimo vídeo. Ideia aprovada, vou botar a cantada no meu show. Esse vídeo aqui é um grande clássico. Eu vejo no meu Instagram o tempo inteiro, que é um cara chegando de skate pra conquistar as gatinhas. Cara, que momento maravilhoso, véio. Então, Guilherme, seja bem-vindo ao Vai Dar Namoro. Pode chegar, pode aí. Chegar, Gui. Pra ver, Guilherme. Olha, Guilherme. Que momento, velho, que momento, mano. Meu Deus do céu! A pior entrada que alguém pode fazer na vida, cara. Eu acho que se ele tivesse cagado na calça, ia ser mais tranquilo. Porra, ele chega numa moral, mano. Porra, bota musicão, skatista, Charlie Brown, flu. E ele caiu de um jeito que não se cai normalmente no skate. Você não vê ninguém caindo nessa violência toda, cara. É porque o chão é liso. O cara tá acostumado a andar num chão de cimento, num chão de madeira. Não num chão de sabão do programa do Rodrigo Faro. Entende? É muito liso esse chão. Olha como ele cai, mano. Vem pra cá, Gui. Ele não tá preparado, ele achou que ele ia conseguir. O skate desviou de um jeito que não desliza normalmente. E ele tava caindo, e eu acho que eu entendi, porque ele tava com o microfone nessa mão aqui, que era a mão de apoiar. Ele falou, pô, eu não vou botar o microfone da Record pra quebrar o microfone, que pode ficar caro pra mim. Então ele resolveu tirar o microfone, ele falou, por que que eu não amorteço essa queda com a minha clavícula? Entendi. E aí ele foi de orelha no chão e foda-se. Esse programa, com certeza, o resto do programa inteiro, o Rodrigo Faro falava, e aí, vamos lá, Gui? Ele, hã? Hã? Ele não tava escutando, porra. Você viu a orelhada que ele deu no chão? Vamos ver de novo. A orelhada. Tem. Au! Acho que todo mundo já viu esse vídeo, só o cortado. Eu nunca vi o que acontece depois. Então é por isso que eu fiz um serviço muito importante de trazer o vídeo completo aqui. E vamos entender como começou a história e pra onde ela foi. Não. Não, a mãe dele tava lá. Eu achei que o vídeo já era constrangedor. Eu não sabia que a mãe do cara tava no palco, mano. Teu filho tem esse sorriso bonito que nem você? Tem, mas hoje mesmo ele vai perder metade dos dentes. O sorriso acabou, Sandra. Chama o dentista. Me fala um pouquinho do seu filho, do Guilherme, né? Muito sincero. Sensível. Sensível demais. Mas também tem os seus defeitos. Todas as qualidades que ela falou é o que eu busco, né? Então, mas vamos ver se é isso mesmo. Então, olha, Manu, já tava na maior expectativa antes do cara entrar. Mano, pela descrição dele, eu já amei. Eu já tô muito afim. Vamos ver se é isso mesmo. Ai, Manu, você nem entendeu o que vai acontecer na sua vida, principalmente na do Guilherme. Posso chamar o Guilherme? Chama, sim, chama, Rodrigo. Eu não canso de ver essa cena. Eu vou ver de novo. Vem pra cá, Gui. Caralho. Botaram o replay, maneiro, Record. Botaram, claro que vão botar um replay pra sempre. Olha a mãe. A mãe tá do lado, caralho, a mãe tava do lado. A mãe viu de frente. A mãe só viu o moleque caiu de orelha no chão, ela fez assim, ó. Falei pra ele, skatista. Ai, eu falei pra ele fazer concurso, Rodrigo. Mas ele é skatista. Tá fazendo de novo?
Não, uma, cara. Mais uma aqui, vai. Não. Rodrigo Faro também é um filho da puta, hein? Ele já fez assim, ó. Não deu, gente. Já não deu, né? Eu tô com medo, né, galera? Acabei de bater com o rosto no chão, né, gente? Acho que eu não quero mais. E o Rodrigo, não. Ah, de novo. Não. Vai de novo. Produção, bota mais sabão aqui no chão. Não, vai. Faz mais uma vez pra gente ver. Tem um anão de peruca e biquíni. O anão tá menos constrangido do que o skatista. Agora! O moleque acertou! Peraí, eu não acredito, mano. Eu não acredito que nesse mesmo dia esse cara acertou a manobra na frente do Rodrigo Faro e ninguém no planeta sabia disso. Isso nunca saiu da Record. Veja bem, esse cara caindo de orelha está no Instagram de todo o planeta. Você vê pessoas na Índia, na China e na Coreia do Norte rindo desse meme. Eu acho que nem na família dele sabia que ele tinha acertado essa manobra. Eu acho justo a gente ver mais uma vez ele caindo de orelha. Mano, esse queixo dele, será que era assim mesmo? Legal. Agora a Mirella gostou, né, Mirella? Ficou animada. Eu gostei. Caralho, a Mirella viu o cara cair do chão e ainda falou, pode vir, cara. Esse cara com certeza pegou a Mirella. Por que que o cara vai pegar alguém do Vai Dar Namoro se a Mirella já topou, entende? O cara acabou de cair de orelha no chão. Depois de cair de orelha no chão, na frente da mãe dele, ele vai ter que seduzir ela. E aí, gatinha, porra, não tem como mais, né? A Mirella topou, filho. Esquece, sai do programa. Nem vou mais ver. Se você for participar no palco, tentar arrumar um namorado ou uma namorada ou uma namorade, você pode entrar de formas diferentes. Essa é uma ideia que eu vou querer incorporar no show. Entradas de formas espalhafatosas onde você possa cair de cara no chão ou ter algum tipo de contusão, de lesão ou de traumatismo craniano. Essa é uma ideia boa. Vamos pesquisar formas. Vamos ver como era o programa de namoro em 79, tá legal? 1979, Silvio Santos já estava fazendo essa maravilha. Vamos ver como é que era o romance naquela época. Primeiro rapaz que vai vir ao palco é o Edson. Caramba, mano, olha isso. TV preto e branco, namoro na TV. Edson, você tem quantos anos, hein, Edson? Tenho 19. 19? Mano, a cara desse velho. Você tem 19 anos onde, meu filho? Você tem 30 anos, cara. Mano, olha a cara do Edson com 19 anos. Olha a cara do Guilherme, skatista, com 24 anos. Me diz, olhando esses dois, quem é pai de quem? Porra! Mano, as pessoas sofreram muito, né? Em 1979, cara, esses 19 anos, imagina, se era 79, 9 anos, 70, 10, 60. Ele nasceu em 1960. Esse cara tem a idade do meu pai, pô. Caramba, fiz uma conta muito maneira aqui. 19 anos que você vive do ano 2000 até 2019 é uma vida muito suave, entendeu? É só YouTube, Instagram e TikTok que você viveu. Pegando Uberzinho, comendo sorvetinho, entendeu? Essa foi sua vida. Então esses 19 anos, eles passam como se fosse 10. E quando você vive 19 anos, dos anos 60 até 79, irmão, é tanto sofrimento, é tanta dor de cabeça, é tanto problema, que você chega aos 19 anos com uma cara de 40, igual esse porra aqui. Primeira vez que vem ao programa? Primeira. Você está muito nervoso, Edson? Não. Você trabalha ou você estuda? Eu trabalho e estudo. Gostou do Edson? Ah, gostei. Quer namorar com ele? Não. Que isso, mano? Gostou dele? Gostei. Eu gostei. Quer namorar? Não. Que joguinho é esse? Que papinho é esse? Você tem quantos anos, Dádia? 18. 18? Mandou uma carta isso, pra mim? Não. Olha essa mulher com 18 anos. Isso. Parece mãe de dois filhos. Também. Você gostou do Edson? Gostei. Você quer namorar com ele? Não, não quero. Não. Margarida. Ô, oh, Margarida. Que vai pra terceira. Mano, é tipo um Tinder ali, né? Tem uma foto ali, as mulheres vão falando não quero. Na cara da galera nessa época é muito boa, mano. Ver vídeo antigo é top, hein? Deixa eu ver esse aqui, o que que é. Namoro na TV em 1982. Vamos ver. Alguns anos na frente, a televisão já tinha cores. Vamos ver essa rapaziada, hein? O Antônio, o Donzelo. O Donzelo. Mas, Donzelo, como é que vai a vida, Donzelo? Tudo bem. Donzelo. Essa história desse programa aqui parece que é o seguinte, pelo que eu entendi, se eu não tô falando errado, o Donzelo, ele já tinha participado do programa e ele já tinha comentado que ele era virgem. Este velho do caralho era virgem. Como o tempo passava de velho naquela época, eu não sei. Pra mim é um velho. Às vezes ele tem 14 anos. E eu não tô percebendo, mas às vezes é um cara de 14 anos que eu acho que tem 60. Mas é isso, ele era virgem. Talvez ele ainda fosse virgem aqui, porque o nome dele é Donzelo, né? Pra os jovens aqui é tipo uma gíria da antiga, entendeu? Ela nunca transou, ela ainda é uma donzela. Aí Donzelo, eu não sei se usavam, acho que é mais de zoeira já. Fala, Donzelão, come ninguém, ó o Donzelo! Uma vez quando você esteve aqui, você me disse que estava sem emprego. Oh. Você arranjou emprego? Eu não arrumei emprego ainda. Mas e como é que vocês dois estão vivendo? Eu estou ainda vivendo
De rendabilidade, poupança. Da poupança. O velho é rico, o velho é rico, o velho da lancha. É o velho da lancha, tá? Não é o velho da lancha, é o velho da poupança. Só na rentabilidade, só rendendo. É o primo rico, é o donzelo rico. Tá maluco, mano? O donzelo é coach. Não, invisto um pouquinho ali no CDB, no CDJ, tá? Boto na Americanas, boto na Magalu, Bitcoin. E tô aí, ó. Só vivendo a vida, não trabalhando e não comendo ninguém. Tem o meu lote, tem 6 casas. Tá alugada. O bicho é cheio de casa, ele tem 6 casas, 3 alugadas, 3 ali pra fazer um Airbnbzinho. Donzelo é ligeiro, moleque. Herdeiro. E Donzelo, que bairro? Eu estou morando no bairro do Vale de Barros. É, Vale do Barro, as casas dele. Já caiu bastante o valor. A cara dela é de quem não tá curtindo muito, né? Tipo, mano, eu tô com esse velho aí só porque ele tem 6 casas. Inclusive, eu até durmo na outra casa, nem durmo na mesma casa dele lá. E o Silvio Santos, mas vai ter filho? Já, vamos, vamos. E ela assim, ó. Ela concorda, né? Mas nós queremos demorar mais um pouco. Mas quando você esteve nesse programa, você disse que não... Ela concorda, mulher, assim, ele é... Concorda, ela concorda, mas às vezes ela concorda menos, às vezes ela concorda menos ainda. Ela tá se concordando, assim, de algum jeito. Mas quando você esteve nesse programa, você disse que não queria mulher que usasse biquíni, você não queria mulher que fumasse... Você queria mulher pura, mas tudo isso você está com... Caralho, eu queria mulher que usasse biquíni, que fumasse, uma mulher pura. Meu irmão, o donzelo é Red Pill! O donzelo é Red Pill nessa porra! Vocês estão achando que Red Pill é coisa de agora? Meu irmão, o donzelo já tava aí, ó, desde os 17 anos dele aí, ó. Porra, sem comer ninguém, virgem e orgulhoso de ser um cabaço. Porra, Red Pill não é de hoje! Eu gostei do donzelo. E ele não era calvo não, tá? Era calvo não. E você, quando casou com ele, tava tudo certo? Tudo certinho. Quer dizer que... O Silvio Santos, mano, caralho, fica zoando demais, já começou. E aí, quando casou com ele, tava tudo certinho, como quem diz? Tava com lacre, tava lacrada, tava na embalagem original. Viu a cara de constrangimento do donzelo. É uma mistura de constrangimento com alegria, com orgulho, com vergonha. Cara, que mix. Mas ele era donzelo mesmo? Era, Maria? Era, sim. No duro? Era no duro. É verdade. Você sim. Acha? É, sim. Quer dizer que é verdade? Nossa, que constrangimento, mano. Por favor, quero ter um casal de donzelos no meu show. Não é não um casal virgem adolescente. Tem que ser um casal virgem já de terceira idade. Isso que eu quero, mano. Essa pureza e essa simpatia, mano. Silvio Santos, mas fala pra mim. Ele era donzelo mesmo? Ele era donzelo no duro? Não é possível que ele não falou essa com duplo sentido. Ele era donzelo no duro? Ou no mole? E aí ela... Era donzelo mesmo, senhor. Era donzelo mesmo. Era donzelo de um jeito que nunca viu, chibiu na frente dele. Parece que é isso que ela comunica com o olho, né? Se esse aí não for virgem, eu não sei quem que era, não. Porque esse é cabaço demais, Silvio. Muito cabaço. Não tem como, não sabe o que fazer, não sabe onde enfiar. Passou o saco dele meia hora no meu sovaco. Não compreendo, Silvio. Esse, com certeza... Era donzelo. Olha, ele é orgulhoso de ser virgem. E ela também é tudo caralho, certinho, né? De pio real. Ela é verdadeiramente donzela. Ela é verdadeiramente donzela. Eu era. Ela era. Não, porque eu tô tocando. A cara dela. E ela é ou ela era, donzela? Ela é ou ela era? E ele tão feliz. Ela era. Deu pro padeiro. E o Antônio tem quantos anos? 56 anos. 56. Mas tá ótimo, né? Você 41. Ela com 41, ele com 56. Teve que a mulher tinha 41 anos, tinha a mesma cara da outra que tinha 20, cara. Eu acho que antigamente você envelhecia tudo nos primeiros 20 anos. Aí daí pra frente o cabelo só vai ficando branco e a doença vai chegando. Mas a cara mantém ali, bem parecida. Maria Rosária viu Antônio, mais conhecido como Donzelo, através do namoro na TV. O Lombardi narrar sua vida de virgem é muito maneiro. Aos 61 anos, o cabaço do Donzelo casou. Em Belo Horizonte, Minas Gerais. Isso é um programa de namoro, mano. Pegou um velho de 59 anos virgem, arrumou uma velha virgem do jeito que o velho queria, casaram, foi filmado, narrado pelo Lombardi, depois da consumação, eles voltaram no palco e o Silvio Santos ficou constrangendo os dois ao vivo na frente de todos. Isso é um programa de namoro. E é isso que eu vou tentar fazer no dia 9 de junho no Teatro Opus Frecaneca. Você conhece um véio virgem? Você é um Red Pill em busca de uma mulher virgem? Comentários. Se inscreve.
Se vocês gostaram de vídeo de namoro, bom, tem muito mais. É que não dá tempo pra eu ficar vendo mais aqui. Mas se acharam que vale a pena, eu volto num próximo vídeo. Vocês me mandem o que vocês acham que vale a pena de assistir também. E dá pra fazer mais um. Uma coisa que eu queria avisar, eu fiz vários shows no teatro que realmente ninguém tá assistindo. Eu fiz um show de calouros, eu fiz um show de namoro já. Eu já fiz um caso de família. Vários vídeos que estão no canal e simplesmente não estão assistindo. Isso me deixa muito triste, entendeu? Porque eu sempre tento fazer vídeo pra vocês verem. Só que eu tenho preguiça de fazer e vocês não têm preguiça de ver. Aí agora, a partir do momento que eu faço e vocês têm preguiça de ver, parece que eu não fiz. E aí parecendo que eu que sou vagabundo, porque falam, pô, falta fazer vídeo. Mas às vezes o que não tá faltando fazer, tá faltando você ver, tá bom? Então, pega todos esses vídeos aqui que você não viu, dá uma olhada, pelo amor de Deus. Ajuda o pai. Espero que você arrume uma namorada ou um namorado. Feliz dia dos namorados.